Serra localizada aproximadamente 5 km do centro da cidade de Santana do Paraíso. A subida é feita por estrada pavimentada. Durante o trajeto é possível contemplação de toda a região através de vários mirantes naturais. A estrada e as trilhas são bastante utilizadas pelos praticantes de ciclismo e esportes radicais. Eu ia passar essa mensagem lá em cima, né, no mirante lá da Viúva, mas só que tá muito movimentado, tem muitas pessoas, então tem muito barulho também. Eu tô sem microfone, então o áudio no vídeo vai acabar ficando ruim, né? Então eu tô um pouquinho pra baixo, tá vendo? Ali, o mirante é aqui em cima ali, ó. Tá vendo? O pessoal pulou lá daquele negócio ali, tá legal, eu não sei. Eu quase pulei, entendeu? Fiz amizade com o camarada lá e eu quase peguei também e fui na onda. Mas um dia a gente vai pular disso aí. Não tem medo de altura mesmo. Então é isso mesmo. A gente consegue, né não? Mas aí eu vou passar essa mensagem aqui mesmo, porque tá legal. As pessoas podem até tentar te ignorar, mas elas jamais conseguirão ignorar os resultados que você gera. Conversei certa vez com um vendedor cujo gerente se sentia intimidado por ele e geralmente colocava ele nos piores plantões, com poucas ferramentas e um suporte básico. Mesmo com essas limitações, ele me disse certa vez: Francisco, ele pode até tentar me colocar para baixo, mas eu sou quem que nem uma bora, sendo segurado no fundo de uma piscina, né? Quando pararem de me segurar ou descuidarem, eu subo para o topo. Tempo depois, um dos diretores da empresa ficou sabendo da dedicação e dos resultados daquele vendedor. Ele foi transferido para outra filial e mais um tempo depois foi promovido a gerente daquela filial e depois gerente regional. Ninguém segura quem é bom. Inevitavelmente alguém verá os seus resultados e dedicação e alguém cedo ou tarde te dará a oportunidade que você precisa para chegar ao topo que você merece. Mas se você estiver ocupado demais criando desculpas, isso provavelmente jamais vai acontecer.